we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. E aí, galera, beleza? Quem tá falando pra trazendo mais um vídeo pra vocês? Só que hoje a gente tá aqui com mais um vídeo de mostrando mods, mano. Sim, que vocês gostam muito, cara. Eu já trouxe vários mods aí no canal e vocês curtiram muito. Então hoje a gente tá aqui com um mod diferente, mas não tão diferente assim. Por quê? Hoje eu tô aqui com um mod da SCP, só que ele é um pouco diferente, porque eu já trouxe muita SCP aqui no canal, entendeu? Só que hoje eu tô aqui com um mod realista, sim! Lembra daquele vídeo que eu trouxe pra vocês que... calma. De SCP, que eu trouxe virando SCP, mano? Então, hoje a gente tem aqui os SCP realistas, que tipo, eles têm olhos realistas, ele tem pele realista, ele tem boca realista, entendeu? Não são todos do mod, que ainda não tá tão atualizado assim, entendeu? Mas, mano, tá quase tudo realista, tá ligado? E tá super bacana mesmo, beleza? Enfim, esse mod aqui foi feito pra um garoto aí, que eu não sei, acho que é Reverso, mano. Tá na descrição do vídeo aí, o canal dele, se você quiser passar lá, beleza? Porque tá muito legal mesmo. Mas, enfim, hoje eu tô aqui com dois idiotas, entendeu? Que fizeram uma... O que os caras tão fazendo? Os caras fizeram uma casinha de terra. O cara quebrou minha venda, velho. Eu vendi aqui, ó. Pedro, olha isso aqui. Óculos 3D pra você ver aquele filme. Deixa eu ver, deixa eu ver se é bom, deixa eu ver se é bom, deixa eu ver se é bom. 10 pontos, Pedro. Olha, coloca aí na sua cara pra você ver. Coloca na sua cara. Olha isso, olha que bonito esses caras. Chega, fica. Olha que bonito esses daqui. Mano, e esses aqui estão HD também. Olha isso, que da hora. Deixa eu ver. Mano, eles estão HD. Mas é 10 reais, tá, Pedro? Ah, olha isso, Eduardo. 10 reais. Oh, olha a cara dele, parece você, Pedro. Cala a boca. Espinha, Pedro. Jesus, parece. Ah, mas parece aí você tá zoando com a minha cara, parece, né, velho? Pedro. Mas o que, que é isso que ele tem na cara? Será que são luzes mesmo? É olhos, são olhos, eu acho. Não sei, cara. Caraca, muito louco, muito louco. E olha o pelinho dele, mano. Tudo realista, velho. Olha isso. Na verdade. Eu tô realista, olha como eu sou bonito aqui, ó. Realista aqui. Não, não, realista você nunca vai estar, tá, né, Levi? Levi, assim, é falsista, né? É, falsista. É isso. Não, é tudo bem, deixa tudo bem. Ó. Pego na saída, vamos fazer assim, ó. Vamos fazer assim. Ô, Eduardo, toma esses óculos aqui, porque opa. O Eduardo não sabe vender. Eduardo faz assim, 1 por 10, 3 por 40. Aqui, ele galera, faz assim. Ó, essa luz aqui, ó. Tá 1 por 12 e 3 por 15. Muito barato aqui, ó. Caraca, isso aí tá na promoção você, mesmo. Tá na promoção. Nossa, tá na promoção. Manda 4 pra mim, por favor. Ah, por favor, mano. Que só faltava ele falar. 1 por 12, 3 por 12. 1 por 12, 3 por 150. Muito barato. Mas tudo bem, ó. Gente, aqui no mod não tá totalmente atualizado, entendeu? A gente tem só alguns SCP totalmente HD, entendeu? Falta fazer algumas texturas ainda. Mas, mano, vamos ver como ficou esses SCP. Vem cá, meu querido. Vem. É, o Eduardo caiu, mas Levi, enquanto o outro ele caiu, vamos aqui. O outro morreu ali. Vamos nesse SCP aqui, que é a garotinha, né? Que a gente viu alguns episódios aí atrás. É, aqui, ó. Olha isso aqui. Aqui, galera, olha o cartão HD, é mano. É muito louco, é muito. O cartão tá HD também? Cartão tá HD. O único que não tá vendo, gente, é o Levi, que tá bugado pra ele, entendeu? Mas pra mim tá tudo Pedro. HD. Oi. Na hora que você for na garotinha, você vai achar ela muito fofa, Pedro. Eu sei disso, eu sei disso, mas, mano, olha isso aqui. Eu tô vendo os cartão, tô vendo os cartão, beleza. Tá, vamos passar aqui. E, mano, ó, a gente entrando aqui no quartinho dela, a gente já encontra... 0,53. Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Aqui, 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 aqui. Aqui, ó. Mano, olha ela HD, velho. Olha que da hora. Entra ela ali em modo zero, Pedro. Ah, você vai cagar você, né, velho? Eu tô no Game of Zero. Aham, tô no Game of 1 aqui, gente, porque eu tô com medo de morrer. Mas tudo bem. A youtuber mais famosa do Brasil, velho. Mano, sério, cara. Olha esse vestidinho. Ela é linda igual eu, né? Linda igual eu. Só que ela não vira pra ver. Ali, ó. Ali, ó. Mano, olha o rostinho dela. Ficou muito bem feito. Mas, Eduardo, ela é menina, mano. É. Mas então, tudo bem, ó. Detalhe, né? Gente, assim. Não se deixe enganar por essa menininha aqui fofinha, tá ligado? Ela vai fugir. Ela vai fugir. Ela quer sair. Ela fugiu, ela vai matar toda a humanidade. Fecha a porta, vai. Fecha a porta. Volta. Vai, abre, porta, abre. Vai. Bota ela. Calma. Prende ela. Beleza. Foi.
Foi. Tá, beleza. Boa. Gente, ó, pra quem não sabe a história dessa menininha, se você ficar preso num quarto com ela, sozinho, por algumas horas, alguns minutos, você vai ter a vontade de se matar, entendeu? Então, Deus me livre. É, ô, Levi, mano, por que você não vai lá, velho? Isso é Levi, muito bom pra recomendo. Você. Vai tu, Eduardo. É muito bom pra você. Mas você tudo bem. Ó, vamos aqui pro próximo, quando o Eduardo tá com medo ali, entendeu? Vamos aqui pro próximo, meu queridão. Calma, tô com muito medo aqui. Calma, deixa eu ver. Esse aqui é o médico da praga. Ali, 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 ali. O quê? Deixa eu ver. Calma, vou quebrar aqui que é mais fácil. Deixa eu entrar. Deixa eu entrar no game mode ali, galera. Porque aqui o negócio é hardcore. Ah, então entra aí. Então abre aqui pra mim. Entra aí. Fala aí, meu amigo. Tudo bom com você, cara? Caramba. Que é isso? Eu vou lá. Meu Deus. Olha, Lina. Fecha essa porta. Mano, olha ele todo HD, cara. Que da hora a blusinha dele vai, HD. Vai. Pega ele. Ah, ele tá preso. Não! Pega ele! Pega ele! Vai, moço! Que isso? Criou meio que um Eduardo zumbi! Mano! Olha isso, um Eduardo zumbi! Que isso? Ah, não! Eu sou muito lindo! Mano, como que eles fizeram isso? Não, como que eles fizeram isso? Calma aí, vamos lá, vou colocar Game Mode Zero de novo. Levi, dá Game Mode Zero, Levi. Ele criou outro? Daqui mais zero. Criou outro. Tá, pera. Tira a roupa. Véi, três Eduardo. Aí eu me apaixono. Ah, mas foi o Eduardo que matou. Ah, Eduardo, mano. Não, foi o zumbi do Eduardo. Foi o zumbi do Eduardo, entendeu? Ah, tá. Vai, vem cá, Levi. Vem cá, DTP. Aí, deixa o médico da praia te matar. Vai matar aí. Tchau, Levi. Vai com Deus. Vai. Nossa, olha isso, cria mesmo, cara! Que nossa, da hora! Dois Levi não dá, né, Bia? Gostei. Mas, mano, o que eu mais gostei, ele tá realista, cara. Olha isso aqui, a roupa dele. Olha tudo... a cara dele, Pedro. Mano, parece cara... você, versão mais bonita. Pra quem bonito. Não sabe, o médico da praga, ele é meio que um médico, só que, tipo, em vez de ele te ajudar, ele te mata. A gente matou já. Eu matei. Mas tudo bem, vamos sair daqui. Ó, seguindo pra cá, a gente tem... esse SCP aqui, que é o SCP da escada da morte, entendeu? É a escada... Legal. É meio que você morre nessa escada, porque ela é infinita, entendeu? Até você então, chegar lá, você tá morto. Vamos lá, a gente vai descer. Será que eu perco uns 5 kg, Pedro? Bora. Ah, bora. Mano, quem dera esse tempo do real, velho. É um exercício aqui pra vocês, né? Uns 10 quilinhos aqui. Mano, olha isso. O Eduardo então, já caiu, já, né, velho? Né? Eu acho que eu já morri antes. Já foi um, pra falar, né? Mas tudo bem. Mano, olha o tamanho disso aqui, velho. E é escurão. A gente desce, o bicho não acaba, velho. Eu já teria morrido. Mano, é sério. Tá de meu Deus! Eita, caramba! Olha o olhão dele! Caramba! Parece o Levi, né, Pedro? Igualzinho. O olho foi. Tem um baú aqui com capacete. Armadura. Ué, sumiu. Ah, tá aqui, ó. Mano, olha os olhos dele, HDzão. Você é louco, mano. É igual eu, né, Pedro? Pode falar. Aham, muito, muito lindo, né? Tudo bem, vamos subir. Porque, meu querido, eu quero sair dessa escada aqui. Mano, olha o tamanho dessa escada. Olha isso. Sim. O Pedro fazendo essa caminhagem ia perder uns 10 quilinhos. Nossa senhora, se eu existisse na vida real, eu precisaria uns 20, né, velho? Mas ele tudo bem. Reformado. Ó, a gente também tem esse SCP aqui que eu não sei qual que é. Deixa eu entrar aqui pra ver qual que é. Ah, esse SCP aqui, se eu não me engano, é o do... é o da estátua. Mano, ele ficou muito da hora. Olha isso daqui, gente, como ficou. Calma, deixa eu ficar de costas. Levei, para de olhar pra ele. Isso, deixa eu ficar de costas aqui também. Ah, aquele bicho lá que me deu um susto no vídeo passado. Ah, eu tenho que dar Game Mod Zero, pera aí. / Game Mod Zero, é isso mesmo, Eduardo? Calma, deixa eu virar de costas. Ai, meu Deus do céu, esse bicho eu não gosto. Olha isso, mano. Olha a textura desse bicho. Meu Deus, eu tô zonzo, Pedro. Como assim? Ah, que você tava... Eu tô tonto. já morre, né? Nossa, já tapa, velho. Por que você ficou de costa, velho? Por que você ficou de costa pra ele? Você sabe que não pode? Eu não vi, cara. Eu te dei TP, cara. Mano, ele tá ficando... Ele tá olhando pra parede, cara. Eu quero olhar pro texto. Olha a parte de trás dele, que legal, mano. Vai. Parece um rasgadão. Que da... Eduardo, vai lá pro canto no Game of Zero e vira as costas. Pô, ele vai me matar de novo. Não, só você voltar e virar na hora. Então vai, calma. Game Mod Zero. Pronto. Vai, desvira. Boa. Ai, tá. Nossa, olha a cara mano, dele. Mano, olha a cara dele. Parece uma pintura.
Que? Mas é burro. Ele me dá um. Mas é burro. Mano, eu vou sair daqui antes que esse bicho me mate, velho. Me mate. Mas tudo bem. Ó, pra cá a gente tem mais um. Esse aqui é o SCP, se eu não me engano, SCP-096. Então eu vou deixar ele mais já pro final. Já vamos invadir aqui, rapaz. Já vamos invadir cala aqui, boca, ó. Pelo cala a boca. Não, não, 096 eu vou deixar mais pro final. Vamos ver esse daqui agora. Esse aqui é o SCP-280. Que é o SCP que a gente viu na última vez que a gente tentou virar um SCP, né? Que é um SCP fantasma, mano. E olha. Não mudou muita coisa, né? Porque ele é todo preto, mas os olhos dele ficaram muito legal. Olha lá, Eduardo. Ele parece o Deco. O Deco? Por quê? Uhum. Por quê, Pedro? Olha o olhinho dele, igualzinho do Deco. Olhinho puxadinho. Ô, oh, porque o Levi tá com medo dele fugir? Eu tô com medo. Levi, calma aí. Eu sou o cara que testa tudo aqui. Bargain mode zero. Cadê ele? Oxi, sumiu. Ele meteu o pé, velho. Nossa, ele fugiu, apareceu aqui de novo! Apareceu, Eduardo! Oh, meu Deus! Eita! Caramba! Calma, deixa eu ver se ele mata. Ele não me mata, não, Pedro? É, não sei se ele mata, não, mas deixa eu quebrar essa porta aqui. Acho que ele é um. Tudo bem. Poste. Ó, é um agora que... vamos aqui para a piscina de sangue, meu querido. A piscina de sangue. Então vamos já entrar invadindo aqui, rapaz. Ó, que isso? Que isso? Não precisa quebrar. Se você, invadindo, se você quebrar mais alguma coisa, eu vou tirar de cima. Meu Deus! Do caralho. Que isso, cara? Galera, calma. Nossa, é o Pedro versão magra. Mano, esse aqui é o Exterminador do Futuro. É o Exterminador do Futuro? Meu Deus, não bate nele, gente, deixa eu ver. Desculpa, cara. Olha os olhos dele, Eduardo, olha os olhos dele. Meu Deus. É muito bonito, né, Pedro? Vermelhão, redondinho. Calma, agora, Levi, peraí, Eduardo, peraí. Okay, um minuto de silêncio, meu querido, um minuto de silêncio. Para... Oi. Levi, dá uma zero aí, fazer um favor. Vai lá, Levi, eu confio no seu policial, cara. Pula na água. Eita, caramba! Pula na água. Tá, que e aí? Que isso? Cadê? Oxi! Ué, mas isso, cadê? Não! Eu quero as coisinhas. Cadê as coisinhas? Oxi! Eu quero os tentáculos! Ah, sim! Calma. Deixa como eu detectar pra você. Você sabe como que faz, Eduardo, pra spawnar os tentáculos? Esse aqui é o SCP qual? Deixa eu ver. Eu acho que tem como... Deixa eu dar uma 300... olhada aqui, eu acho que ó, tem... Tem uma bola voando aqui, que bola é essa? Cadê? Sei lá, tá voando lá pro espaço e além. Cadê, Pedro? Vou matar ela. Pedro. Vou matar. Eu acho que é o fantasma, não? Não sei, vou matar. Beleza. Vem cá, o bichinho. Ué, sumiu, não sei. Tá, a gente spawna, vai. Qual que é o do tentáculo, Pedro? Eu vou ver aqui agora, eu vou ver qual é o nome dele. Eu vou ver qual que é o do tentáculo. Tá, 354. Peguei. Aqui dentro? Peguei. Vai, 3, 2, 1 e... Deixa eu spawnar. Não é isso? Não, não é esse não, peraí. 354. Esse aqui também é coisa, Pedro. Calma, deixa eu ver. Esse também... Ele é coisa? Não, é no HD não. Esse aqui é textura normal. Calma. É. Deixa eu ver se é esse. Não, não é esse. Pensei que era 354. Deixa eu ver. Tem que achar calma o... que tem vários. É, tem vários. Esse é o porém. 354. Calma que eu tô... Eita. Tô pegando... É o 16. É o 16? Não. É o 16, não. 18. Calma, deixa eu colocar isso aqui. Eu acho que é o 18. Deixa eu ver se é o 18. Não, não é o acionador. Calma. É o 18? Não é. Ai, meu Deus! Boa. Meu Deus do céu, mano. Olha esses tentáculos, mano. Olha isso, mano. Pedro. Coloquei outro. Mano, olha isso, cara. Muito e, tipo, top, Pedro. Tá HD, tá ligado? Tá muito da hora, mano. É muito bonito. Você é louco. Isso aqui é meio que uma lula. Ninguém sabe a forma real disso aqui. É uma lula gigante, né? Porque aqui no mod só mostra essas perninhas, entendeu? Deixa eu colocar aqui em mod zero. Acho bate? Não. É, eu não sei, amigo. Mas o Exterminador do Futuro, ele te bate. Fala a verdade, ela me dá poison, né? Tipo, sabe quando você fica com o coração preto? Sim, eu fiquei sim, com isso. Tô ligado. Mas tudo bem. Vamos aqui ver agora o próximo, que é o SCP-096, tá ligado? Porque o último, é um mito, Pedro. Vem cá. O 096 é o SCP que todo mundo conhece, entendeu? Mas tudo bem. Vamos aqui entrar aqui. Alguém tem que pegar meu celular. Ele, Pedro? Calma. Primeiro. Eu entro nele. Barra Game Mode. Calma. Isso é horrível. Meu Deus. Tava meu amigo. Olha o roxinho dele, cara. Mano. Olha o roxinho dele. Ó. Tá ficando bravo. Cara. Ai, mano. Meu Deus, eu tô no Game Mode zero. Deixa eu ver. Olha ele gritando, Pedro. Olha o roxinho dele. Pode bater, Eduardo. Tô querendo ver o rosto dele. Ô, meu querido. Olha isso, mano. Olha ai, que horrível! Ele vai matar! Olha esse barulho, mano! Será que ele muda? Fica aí, Eduardo, fica aí, fica parado. Quero ver se... Fica ali, fica lá no fundo.
Quero ver se a cara dele muda, se o rosto dele muda. Dá uma olhada. Ai, meu Deus. Ai, que horrível! Mano! É muito alto! Caraca! Mano! O rosto dele fica todo bugadão! A cara dele fica muito, tipo... Ai, não! Game mod zero. Game mod zero. Tem que ver isso aqui agora, Pedrão, vai. Pedrão, ele não fica bravo assim comigo. Ele fica ficou, assim, ficou, aí, ficou. Começou a chorar. Ai, ai, tchau. Vou logo tirar esse som, é pra todos. O Levi tem cagaço, velho. Ele é retardado. Ô, Pedro, você tem sai, que sai daí, sai daí, Dora. Quero ver o rosto dele. Ele é muito rápido, meu. Ô, Pedro. Calma, relaxa. Eu tenho visão de águia. Ai, meu Deus. Então, sua visão é ampla. Ampla? Ela é ampla. Isso, Eduardo. Calma. Vai agora. Caraca, fica muito zoado. Calma, TP. Fica muito bravo. Levi, beleza, TP Levi. Agora, gente, vamos para o mais assustador, que é... Qual que é? O Olha homem ele, da... Que é a praga, entendeu? Não, não, relaxa. Ele dá praga. Já viu, não? Não, a praga não. Eu tô falando, tipo, o médico da... Não o médico da praga, mas sim... O homem doente lá, doidão das ideias, tá ligado? Doidão das ideias. Então vamos entrar aqui por cima? Porque não, aqui por cima. Se você quebrar, eu te bano do servidor, velho. Nossa. Que isso, Pedro? Mano, o cara tá quebrando... Tudo bem, eu sou fresh, já tô aqui, não. Ó. Olha a luz piscando, Eduardo. Levi, olha isso. Aham. Mano... Já tô com medo. Esse daqui dá medo. Galera, eu tô aqui na sala, eu já entrei. Olha isso, olha isso. Que merda é essa? Que merda é essa? Deixa eu ver. Meu Deus, é irmão do Pedro, velho. Calma. Eita, bexiga! É muito. Mano, isso é muito assustador. Tem até, sei lá, 52 células. Meu Deus do céu! Olha o rosto. Pedro, velho, igualzinho. Tudo parece o Pedro pra você, Eduardo. É irmão idêntico dele. Mano, olha isso daqui, mano. Esse aqui é mano. O SCP mais feio. Eu acho isso aqui, gente, é o irmão perdido do Eduardo, velho. Que... Tchau, Pedro. Tchau, Eduardo. Calma, vai, Eduardo. Vou colocar game mod zero, hein. Vai. Um, dois, três. Nossa. Nem liga. Ele tá com sangue, ele tá com sangue nas costas. Que é isso? Seu bobo. Calma. Ó, dei um hit nele, eu acho que agora vem. Vai. Você queria... Caramba, ele passou um bagulho aqui. Que? Cadê ele, velho? Ele tá aqui, ó. Ele tá vindo atrás de mim. Vai lá, pode pegar. Agora você vai morrer, Eduardo. Meu irmão, bicho. Mas é bem devagarinho, mano. Pera aí. Olha isso, ele nem corre. Caramba, ele passou por... Ele passa pelos negócios. Que louco. Vai, bate no Eduardo. Ele não bate. Aê! Oh. Meu Deus! Olha pra onde eu fui! Pra onde você foi? Corre! Calma, deixa ele me matar. Eu quero que ele me mate agora também. Não, me dá TP. Calma, TP. Meu Deus. Ô, Eduardo. Eu não tô conseguindo. Você tá em outra dimensão. Sim! Deixa eu te matar. Vou tentar fazer ele me matar, vai. Me mata. Dá um hit nele. Ele não tá indo, me matando. Saindo. Quebra esses blocos. Mano, é muito legal, é tipo... Ai, fui! Eita. Que isso? Entrei. Que isso? Peraí, o Eduardo lá embaixo. Aqui, mano, ó. É muito louco, olha isso. Que isso, cara? A gente tá com os blondes. A gente tava gravando um vídeo HD e foi para outra dimensão. Que isso, cara? É um labirinto aqui? Que louco. É tipo um labirinto. Aí, morri. Aí eu volto pro mundo normal. Mano, que isso, estranho, Pedro. Cara. É que muito louco. Mano, deixa eu subir aqui. Mano, sério mesmo, eu tô assustado. Mas o mod é super legal, gente. Eu curti pra caramba. Então, se você gostou também, deixa o like, beleza? Aqui, e comenta embaixo, tá ligado? Que eu vou ficar super feliz, tá ligado? Quando atualizar mais um mod, eu trago atualizações se tiver, beleza? Enfim, gente, ó, canal do Levi e do Eduardo, tá? Se inscrevendo no vídeo, passa lá, que é muito legal, eu recomendo. E é isso, gente, até amanhã, às 5h da tarde, eu vou indo nessa, valeu, fui! Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that I'm sinking? I need to...